Fala galera massa, beleza? Olha só que hoje o bicho vai pegar, papai! Pode ter. Tem um que já tá treinando ali, não sei o que, que ele já, tá treinando. Já tá aquecendo já. Exato. Um já tá com óculos aí que ele comprou lá no, na 25 de março. O camelô. Tava aberto antes da quarentena. Mas é isso, galera. Bom dia a todos que estão aí, né, nos dando a honra da audiência. É, já tem uma galera fantástica, fantástica, fantástica aqui. Ó, o grande Marcelino, direto de Mossoró. Marcelino, meu parceiro, já eu chego por aí para comer a pizza, viu, papai? A Patrícia Palma também já tá aí, ó, nos dando a honra. O Cleito também tá aí, opa! Ó. O Cleito tá aí. Uau, tá aqui. O Cleito tá em tudo que é canto, cara. Ei, Cleitão. Ele tá no chat, tá no... Tá na live. Tá no camarote. Aí, ó, olha só, o Falcone já fez, mãe, não deixe de participar, porque hoje vai ser épico. Então, ó, vamos dar um salve aí à dona Laudelina Falcone, que vai ver o filho dela passar. Bom dia, mamãe. Bom dia, mãe. Falcone. Ela disse que não queria que falasse dela hoje, mas... Ai, já foi, papai. Já foi, né? Não tava no script. O nosso parceiro, embaixador, Júnior Rocha. Ó, Júnior Rocha já tá na arquibancada, papai. Opa. De olho. Fala, Júnior. Nosso querido amigo Júlio Guerra, direto de Portugal. É aquela coisa. Não perde uma, hein? Quem chega cedo, pega os melhores lugares, então senta mais na frente. Isso é fantástico, hein, galera? Ó, Patrícia Palma, já falei. Patrícia Domingos também já chegou. Ó, oh, o pai do Falcone tá por aí também, ó. É, porque é aquela coisa, pai. Ele fala assim, ó. Mãe, pai vai. eu quero que o senhor vá também. Aí tá lá, ó. O José Renato, seu filho hoje. Boa, pai. Hoje ele fez o login no nome dele. E não vai votar na imagem do outro, não. Ele votou na imagem do Brito na outra live, pô. Nosso querido idealizador do maior evento de Photoshop América Latina, o grande Alequise, já na área. Fala, Alequise. Olha o chefe, genial. Aí tem aqui, ó, o Stefano dando salve pra gente, o Daniel Amorim já dando salve pra gente. Galera, solta o link aí nos grupos, pode colocar nos grupos da família, certo? Tem problema não, eles vão se divertir bastante. Porque hoje a batalha vai ser daquela de tirar o chapéu. Eu vou até depois fazer assim, ó. Vou tirar o chapéu. Depois... Acho que vai ser rápido, hein? Acho que vai ser rápido. Eu tô vendo que eu vou ganhar de W.O., porra. Eu já tô sentindo isso. Os caras querendo acabar mais cedo. A galera não sabe. A galera que tá nos assistindo não sabe o que aconteceu nos bastidores. Tiveram momentos de rolar uma ameaça para se cortar cabelo, já rolou, ó. Semana que vem a gente vai cortar cabelo com isso aqui, né? Mas também rolou, a natureza chamou algumas pessoas para venha para aqui antes, meu filho, porque no meio da batalha você não pode fazer isso. Eu vou dar um salve aí para o meu querido comentarista também, Cauê Luiz, que me dá honra nessa manhã, né, de participar da Fan Battle. Ele já participou, inclusive, aqui batalhando, que foi fantástico. Meu querido Cauê, bom dia! Ô, professor, bom dia! Foi fantástico, Nato. É um pau do Jean, e agora eu vim aqui dar um pau nele. Vamos enfrentar esse cara hoje aqui. Hoje não é o bicho que vai pegar, os bichos vão se pegar. Exatamente. Ó, mas grande é um prazer estar aqui. Bom dia. Cleiton estreando o estúdio. Cara, o Cleiton tá ganhando muito dinheiro, galera. Eu vou pedir um favor ao Cleiton. Cleiton, faz o seguinte. Ceda um pouco dos royalties para o nosso amigo. Porque ele tá com uma câmera, certo? Não vai ter Pix aqui não, hein? Não existe mais nem nela. Tá com uma Tech Pix ali, ele. Exatamente. Cara... Então vamos lá continuar aqui os abraços rapidinho. Catulo Matheus está aí também. O nosso parceiro Max. Acordou cedo hoje. Saiu da cama. Exato. Ele ficou traumatizado no Fambero da semana passada. Aí, ó, Rodolfo Melo está aí também.
É, o nosso amigo Cleiton, direto do Japão, lá são 21 horas e 6 minutos. Oi! Oi! Fala, Joey! Boa noite! Né? Exatamente! Jeanzinho, meu querido, obrigado mais uma vez de poder estar aqui comentando. Né? Para mim é uma honra estar aqui junto de vocês, aprendendo com vocês, tirando onda com a cara de vocês. Mas valeu, meu querido. Tá preparado? Eu tô sempre, tô sempre. Ixi, eita, bicho modesto. Rafael Falcone, tá pronto aí pra arrancar? Tem gente que gosta, né? Tem gente que é sadomasoquista, gosta de apanhar. E aí... O que eu tô falando? A terceira vez que eu tô vivo. Pois é, né, cara? Eu tava só comentando alguma coisa. Os caras conseguiram te tirar da live anterior só pra fazer um comboio aí pra me jogar de novo no meio da briga. Já tô aqui recortando tua cara. Já tô recortando a cara toda. Hoje vamos recortar esse topete aí. Show. Vamos raspar essa cabeça aí. E aí, ó, qualquer coisa eu mando embora. O último que tentou, você ferrou, né? O Cauê tá aí. Tentou mexer com o meu topete. E se lascou. Dessa vez eu tô armado. Cai esse topete aqui, ó. Esse pega rapaz também. Deixa eu usar aqui, ó. Eita, raio. Esse é o nosso nono episódio, né? O nono Photoshop Fan Battle. E pra galera que tá chegando agora, que tá assistindo também, pra você que tá assistindo depois, né? Saibam que existe um perfil, vou até colocar aqui para que todo mundo possa também seguir, ó. Tem os perfis aqui, ó, do Jean Campos.Romeu, tem o do Cauê Luz, tem o do Anderson Lampião, tem o do Rafael Falcone, tem o do Cleitão e tem também do Photoshop Fan Battle. Então você que ainda não segue o perfil do Photoshop Fan Battle, é lá onde vai estar toda a zoeira, lá vai estar todas as batalhas que o Jean já promoveu e foi fantástico. Então, ó, falando em batalha, na última semana, cara, foi assim, incrível. Tivemos, olha só, o Jorge... Cachorro grande. Briga de cachorro grande, certo? O Jorge Rutherford, junto com o Maxwell Júnior, proporcionaram aí momentos assim, incríveis, e a gente poder estar tá junto com o Jean, junto com o Cleitão, compartilhando essa batalha. E o briefing foi o quê, Jean? Fala aí pra galera. Era homenagem ao professor Anderson, né? Que o professor Anderson é seu Corolla, famoso Corolla. Então a gente fez uma jornada até o Photoshop Conference do ano que vem, uma viagem no futuro, através do Corolla do professor. Mas não foi muito, muito bem, o resultado ficou muito... Pois é, cara. Primeiro, o Jorge veio com um caô de dizer, não, porque o Corolla, não sei o quê, ele fez um Corolla. Não é meu esse aí, cara, que esse aqui é da Mary Kay, ó. Eu não sou vendedor da Mary Kay, pô, para ganhar um Corolla da Mary Kay. Então o Jorge aí, ele fez isso aqui, cara. Mas o time tá aqui, ó. Eu, Jean, Cleitão, Jorge. E na frente, puxando o Corolla, cara, e com uma velocidade incrível aqui, ó. Foi o Marcel, né? Foi. E também teve a oportunidade de fazer a versão do Corolla do Lampião, ó. Tá aqui, ó. Não, e a gente teve a oportunidade de ter o Ale Kise dando aula pro Max ao vivo, né? Porque o Max não sabia escalar as coisas daí e deformar. O Ale ainda deu uma ajuda pra ele no chat ainda, ao vivo, porque deu um branco no menino. O cara esqueceu tudo. Deu, exatamente. E aí a gente não sabe o que tá acontecendo aqui, ó. Se o Jean, se o Cleitão, não sei, cara. Foi uma briga. Eu tô analisando essa imagem desde semana passada para saber se o Jean tava no banco de trás junto comigo. Ou seja, cara. Mas o que vale é que a batalha foi incrível. E eu já vou adiantando para você que tá nos assistindo que semana que vem, papai, vocês estão ferrados. Olha, vai chegar, a batalha 10, o que vai acontecer? Olha aí. O que espera de você semana que vem? O que espera de você, desafiados, né? O time de comentarista hoje foi, na verdade, desafiado. O Jeão
Cão Jeão, Cão Jeão. Vou fritar vocês. E ó, só para lembrar que eu não botei nessa arte os comentaristas, porque eles não tinham confirmado ontem à noite. Mas teremos a honra de ter a Lê Kise e Rodrigo Magalhães arrebentando vocês também junto na live da semana que vem. Então, ó, não vou de maneira nenhuma decepcionar o meu mestre, porque aí vai ficar ruim. Certo? A sorte de vocês, que essa battle vai ser depois do conference, né? A sorte de vocês. Certo. Vamos tentar não perder a amizade, hein, gente? Vamos perder a amizade. O Maxwell mandou aí no chat, aí ele falou que desde semana passada ele não consegue mais acordar depois do meio-dia. Ó, coisa boa, então. Alguém perguntou aí se eu não vou respeitar nenhuma regra? É, hoje realmente. Pode mandar o briefing que for aí, eu vou fazer das duas imagens. Aqui eu quero e sigo o briefing junto aí, só pra... O cara tem a torcida aí, ó. David Albuquerque, cadê? Tem os alunos pagos. O Cleitão alunos... mesmo aqui, o cara é pra ser... não torcer pra ninguém, que o cara é host. Não, já começou durante a semana aí, falando, ah, é time Falcone, não sei o que, arrebenta Falcone. Eu sou totalmente imparcial. Olha lá, cara. Olha o cara fazendo meu jabá. O cara já tem meu jabá aí. Eu também vou ter aluno um dia, você tá fudido, mano. Pronto. Eu vou revelar pra quem eu vou torcer, certo? Eu vou fazer assim um... Aê, professor! Não, eu também tenho o topetinho também aqui, ó. É porque eu não jogo pra frente, ó. Fazer o topete também, ó. Cabelo igual do Jean aqui, Falcone. Cabelo ruim. Tem que usar shampoo, mano. Tem que usar shampoo uma vez por semana, pelo menos. O professor Anderson tava ameaçando o Jean até agora de arrancar o cabelo dele aí, né? Dá uma chuquinha aí, amor. Dá uma chuquinha aí pra amarrar aqui, meu. Pronto. Pronto, caraca, aqui, ó. Ó. Mas sensacional. Tem mais topete. É muito cabelo. Vambora. Tá muito papo. Começarmos e falarmos como vai ser o briefing da batalha de hoje, essa batalha fantástica. Vamos falar porque hoje é dia 11 de setembro, galera. A gente sabe que 11 de setembro é uma data que marcou a história da humanidade pelo que aconteceu, as torres gêmeas e tal. Então, hoje é 11 de setembro, mas 11 de setembro também tem coisa boa, papai. Sabe por quê? Porque hoje é a sua oportunidade de garantir a sua vaga. Ontem à noite, eu fechei mais uma pessoa na caravana do Lampião. Imagina o tamanho do Corolla que vai chegar em Campinas em maio do ano que vem. Já são 17 pessoas, papai. Não sei se vai caber. Pelo desenho, pelo projeto do Maxwell aqui, eu acho que vai dar. Tudo imprensado vai dar. Então, galera, para você que quer participar do maior evento, já aconteceram eventos, certo? De esquenta mesmo, de aquecimento. Eu não falo nem de aquecimento, que o conteúdo que foi passado nessas últimas semanas é algo assim surreal. Um valor imensurável. Por quê? Tivemos o Ale Kise Live Pro com imagem e conexão, que vai virar um curso online do Ale junto com o Rodrigo de Magalhães. Essa dupla, assim, sensacional. Tivemos o Photoshop Business Meeting, que o Cauê participou, que o Matheus Loreto, o Cacalo, o Luciano... Cara, foi assim, incrível, abriu a nossa mente para a gente poder saber precificar, saber cobrar da forma correta, valorizar o que a gente investe em nossas vidas como profissionais. E o Photoshop Business Meeting foi algo assim, de um poder imenso, ou seja, ainda hoje a gente está refletindo com tudo que foi passado naquele dia. E somos privilegiados por ter a oportunidade de aprender com essa galera, que é uma galera incrível. Na última quarta-feira, nós tivemos o Photoshop Retouch Essentials, onde foi também, de uma forma assim, fantástica, o Ale está separando uma galera a dedo, literalmente, cara. A gente teve a honra de receber o nosso parceiro Jean Campos, o Rafael Falcone, o Maxwell Júnior, a Rafaela Tuma, né? O Hugão brabo, que apanhou aqui no Photoshop Fan Battle. Então, uma galera fantástica que a gente pôde aprender com eles para saber a essência, ou seja, o Photoshop é uma ferramenta e precisa de profissionais que mergulham nela e que conseguem
resultados assim fantásticos. Então, a gente teve a honra de poder participar do Photoshop Retouch Essentials. Então, para você que está assistindo a nossa live hoje, marca na tua agenda. Hoje é dia 11, papai. Hoje tem virada de lote. Você tem que aproveitar hoje. Todos os instrutores estão com cupom de desconto. Eu vou falar o meu, que é o PA, professor Anderson. Então, é só você colocar, inserir cupom, coloca lá PA, 20, que é a edição 2020, PSC. Só que tem uma observação. Beleza. Você se inscrevendo nessa edição, você vai ter acesso, primeiro, ao Ale 15 Live Pro, o Photoshop Business Meeting, o Photoshop Retouch Essentials, que já está na plataforma da APS. Então, você vai poder assistir, rever quantas vezes quiser, porque ela vai estar disponível para vocês até julho do ano que vem. Isso é que é o mágico. E você vai também participar da 17ª edição, que começa segunda-feira. Galera, hoje é sexta. Eu não estou dormindo direito. A emoção está à flor da pele. E daqui para segunda-feira, eu vou assim, não sei o que, é que vai acontecer, porque eu estou muito emocionado, ansioso. Mas segunda começa a 17ª edição. Vai ser segunda, terça e quarta-feira. A gente vai estar junto com essa galera incrível aqui. Já tem uma galera aqui no chat que também já garantiu vaga. E se você ainda não garantiu, garanta hoje mesmo, porque você vai estar tendo acesso à edição 2020 e você já está garantido para a edição presencial dias 17, 18, 19 de maio em Campinas. E aí, você vai ter a oportunidade, com um só passaporte, ter acesso a todas essas informações, todos esses eventos, e aí vai te dar um upgrade, literalmente, na tua carreira. Então, Photoshop Conference, maior evento de Photoshop na América Latina. E aí, claro, né, papai? Vai ser incrível. Professor, só um detalhe aí muito importante. Eu tô em dúvida se eu vou fazer, porque essa semana agora é a semana que eu tenho coisa, trabalho e tal. É a primeira versão online e ela vai ficar gravada para aqueles que estiverem inscritos. Então, é um marco na história do Photoshop Conference essas duas oportunidades. A primeira, de você adquirir um e ganhar o segundo, né? Então, você vai adquirir o online e ganha o presencial. E ela fica gravada. Então, mesmo que você não esteja tempo, não tenha tempo, né? A semana que vem para assistir, você pode assistir depois. Então, assim, é uma mega oportunidade. Porque quem vai ao vivo lá não tem a gravação depois, né, professor? É verdade. Então, aproveitem, aproveitem. Verdade. A sinergia, a conexão, cara. Por isso que eu falei no começo, o Ale, ele foi responsável por juntar toda essa galera incrível aqui. E a gente aprende com vocês, cara. Ou seja, e o Fan Baron é uma descontração. E o Fan Baron, galera, o Fan Baron ganhou uma dentro do Photoshop Conference 2021, ganhou um espaço onde vai ter um ringue. Literalmente. Vai ser das galáxias, pode ter certeza. Vai. Então, você que ainda não garantiu sua inscrição. Tem um menino na sala aqui que está treinando já agora, para em maio, tentar recuperar a autoestima. O Falcone, vou resolver isso. Vai ter uma batalha no conference, pelo jeito o Ale tirou um congressista aí, porque o Maxwell falou que ele tá negado lá na plataforma lá. Ô Maxwell, tá de castigo. Fica uma dica pra você, fala com a Gi, pô, a Gi resolve tudo. Aí. Ó quem chegou aí. Aqui. Matheusão. Matheus Loreto. Fala, Matheus. Fala com a gente. Falou. Falou de Loreto, já vou. Um abraço pro VA. Falou de Loreto. Pro VA aí também. Isso. Falou Loreto, eu vou pro meu escritório, né, cara? Cadeirão de tudo. É, cara, rico. E aí, vamos começar? Então vamos. Durante a nossa live, a gente vai estar aí passando outros recados incríveis, certo? Bom. Vamos soltar. Jean, vamos combinar. Já que é um vídeo, né? E ele fez, cara, passa aí, bicho, ajuda eu aí. Pelo menos vocês estão tirando onda com a gente e tal. Vou colocar aqui um vídeo de uma mentoria das galáxias. O Cleitão já adquiriu o curso do Rafael. Agora, passa, porque tá depois lá, que ele passar vergonha, tá, não vai passar mais nada. Já tá lá de background, certo? Né, cara? Exatamente, cara. Então, galera, dá só uma olhada.
no que o Rafael Falcone tem para oferecer para vocês. E cola nele aí, papai. Ó. Cola nele aí. rafaelfalcone.com/mentoria. Muito bem, né? Vambora, vambora. E aí, ó? Acabou o jabá? O David já manda um recado pra você, Falcone. E aí? David Albuquerque. Falcone. David quer desconto. Hoje tem um desconto. Olha, hoje tem desconto do Photoshop Conference. Né? Não vamos competir no desconto, não. Porque vale a pena o evento. Tem muito mais gente do que só a minha mentoria lá. Então, aproveita pra investir. E fica ligado aí, que eu acho que eu já solto desconto demais já, né, David? Massa! Vamos embora! A batalha de hoje, batalha de número 9, com a participação do Jean, do Rafael. É, durante a semana já soltaram muitas farpas aí, né, cada um nos seus estilos. Teve um que fez até exercício físico para poder ficar mais forte, porque disse que a pancada ia ser grande, então não vão aí no chat, por favor, ficar com pena de nenhum dos dois, porque eu ouvi falar que tem um que vai depenar um falcão. Eita. Então eu vou passar a bola para meu parceiro Cauê Luiz, ele vai brifar aí para a gente. Fiquem atentos os dois, certo? Porque nas nossas reuniões secretas, tu me paga, Jean. Eu vi que tinha treta. O atraso não foi proposital hoje, tá? Não. Vamos chegar de última hora para deixar todo mundo nervoso. Tem que desestabilizar, Total. O Jean tem que perder. Aí. Eu vi o golpe. Já, eu vi o golpe. Já viu que eu tô torcendo, né? O Azarão, hoje a gente já sabe quem é o dois Azarão, alunos, né? Aí do cara aí na sala, né, mano? Foda. Bem, eles não falaram ainda qual vai ser o briefing, porque não tem, né? Porque eu não vou seguir mesmo. Não, então, se tiver o briefing, vai ser só pra você, ó. Então eu já comecei aqui. Comecei a fazer o desenho. Também já comecei, pô. Só pra deixar claro, ó. Tem uma galera aqui que vai pontuar e tirar a pontuação de vocês. E isso a pena pode ir lá. Olha lá. Ó, já tá pronto já. Tá queimando largada de novo, hein? Eu não vou soltar a minha ainda, não. Teremos punições em tempo, né, Cleiton? Nós teremos punições em tempo. Então, existem algumas regras que a gente vai apresentar durante a guerra de vocês, a batalha. Mas a primeira delas é o seguinte: vocês vão ter 10 minutos, professor? 10, 10 tá bom demais. Eu vou colocar até, vou até abrir aqui, papai, ó. Vou abrir aqui o meu cronômetro, tá aqui, papai, ó. 10 minutos, Jean. 10 minutos. Existe um tema. Existe um tema que vocês mesmo já estão dentro do tema, né? Que um falou que um vai assar o outro, né? O falcão e a cobra, né? Então vai ser assar. Vocês vão assar. Não quero nem saber. O tema vai ser churrasco. Eita, coisa boa. Churrasco. Aí vocês têm 10 minutos para fazer um RAF. É um RAF, não é uma montagem, não é blocagem, é um RAF. Tá? E nesses 10 minutos vocês vão fazer um RAF, um pensando como vai assar o outro na churrasqueira. Né? Ou se é fogo de chão, não importa. Vocês têm 10 minutos para fazer esse RAF. Lembrando que esse churrasco aí é o churrasco do Confra do Conference, hein? É. Ele é. Exatamente.
E aí? Tá combinado? Você? 10 minutos. 10 minutinhos, ó. Valendo! Tá. Valendo. Show. Olha, não foi nem combinado, não, mas a arte que eu preparei, até antes, em menos de 10 minutos, já tem esse tema, então é só soltar. Aí, ó, o churrasquinho, ó. Ó o churrasquinho, ó. Manda tua tela aí, manda tua tela aí. Cadê? Não tô com o share screen, porra. Ah, não. Aí, já tá pronto o meu RAF já. Agora tem que finalizar. Já arrancou o próprio rabo pra jogar. Galera que gosta de Worms aí, ó. Toma aí, Geão. Aí, hora de Geão. É hora de... É isso aí, vamos lá. Vamos lá. Então, fazer agora vamos continuar o RAF, né? É. Cadê? O Matheus Loreto falou o seguinte, que essa ele papava, né? Já que tá falando de churrasco, terra dele, né, cara? Eita. Ó, exatamente. Vamos trabalhar no topete, né? Os caras, mancomunado aí. Cara, mano, como... Olha, e aí, vamos lá. O Jean tá desestabilizado. O Jean está desestabilizado, cara. Já mexeu com o emocional. Já mexeu. Não tá nem conversando mais. Ficou quieto. Acabou geral. Topete tá na área, hein? Vamos lá. Quem é do time do Falcone, coloca aí time do Falcone. Quem é do time do Jean, coloca aí time do Jean. Quero ver a galera animada aí, hein? Vamos ver, né? Vamos ver aí. Vocês mandaram para os grupos de WhatsApp, mandaram lá para os grupos da família. Então, tem muita gente aí que está assistindo a live. Deixa eu achar um pouco melhor dele aqui, velho. Tem um cara, eu não posso falar o nome dele ainda. Ele falou assim, acaba com esse Rock Creator. Foi. Os caras são foda. Mas ele é declarado Team Falcone, né? É. Quem? Ah, deve ser o Albuquerque, né? Tudo aluno, mano. Tudo aluno da cara. Eu vou ter aluno também. Também vou ter aluno. Aguardem. Olha lá. Jean desestabilizado. Ele não tá aguentando. Pede pra sair. Se eu sair, acaba a live. A live é minha, pô. Olha lá, tá vendo? Eu falei, uma hora ia sair. Relaxa aí, Jean, viu? Eu quero ver o seguinte, papai. É um RAF, viu, galera? É um RAF e nada de querer fazer já finalizar. Eu quero é um RAF, papai. É RAF, viu, Jean? É RAF. Eu tô esrafiando aqui, ó. O cara tá mandando a arte pronta, eles estão falando nada. Eu falei que ia seguir regra. Antes. Ué, vocês tu passaram também fez antes, porra. O briefing, você também não, fez artes antes, porra. Só que eu sou malandro. Eu vou refinar a arte agora aqui, tá no tema lá, o churrasco ali, ó. Vai fazer churrasco de minhoca, porra. Não é nem de cobra, não. Isso aí tá fora, não tá fora, hein, Cauê? Tem nada a ver isso aí, hein? É, eu acho que falta uma paisagem aí com cara de churrasqueira, né? Tem nada de pedra. Nunca vi churrasco na pedra. É do Tessa do Vale. Então vamos dar um jeito aqui. O Jean, pelo menos, tá o Rafa tá com cara de churrasco mesmo. É. Olha lá, a Alexa tá defendendo ele. É, pelo menos uma, né? É, mas a Alexa não obedece muito ele, não. Eu entendi que ele fala com ela. Ó, só trazendo informações aí, ó. Peraí. Olha lá. Público pagante, 33 mil pessoas até o momento. Vou até fazer um mente paint aqui, em homenagem ao Rafa. Bora. Fazer um landscape. O Júnior falou que esse churrasco aí vai ser difícil de engolir, hein? Carne dura, né? Frango velho. Frango velho, carne dura, não dá. Ai. E eu só tô passando aqui para avisar que restam 5 minutos. Ah, mas se é Rafa, tá pronto.
Ô, Cleiton, ó, correção aqui, correção do David Albuquerque. Ó, David 33 Albuquerque. Mil pessoas, mas só 22 pagantes. Isso, galera. Vamos pagar isso aí, turma. Vamos pagar isso aí. Paga o like aí, dá o like aí. Tem gente entrando como convidado, tem que pagar aí, papai. Já falei, tem que passar. Deve ser do Falcone. Deve ser a trambiqueira do Falcone. Na hora que entrar, já tem que assinar a ata ali na entrada ali das arquibancadas, hein? Não pode esquecer. Já vai deixando o likezão lá e ajuda nós. Porque senão nós não temos patrocínios. É, pô. Senão a cadeiróide vai sumir do nosso... Senão o Loreto vai tirar minha cadeira daqui, ó. Meu, vai desmontar meu escritório, pô. Estou filmando minha tela branca aí, estou dando a chance pro Jean para ver se ele consegue, né, recuperar aí. Uhum. É. Vale olhar pro lado nessa live, papai? Vale olhar pro lado? Pode, ele tá querendo olhar direto aí, ó. Ah, é, né, Loreto? Se não tiver cadeiróide, os comentaristas ficam desconfortáveis aqui. Com cadeiróide, o negócio é diferente, né? Exatamente. Acho que eles já acabaram ali, hein? Ó. Tá todo mundo de boa. Aparecendo o Rodrigão, de braço cruzado. Nada, só salvando a imagem. Ó, o Jorge falou, bora, gente, bora. O Jorge tá aí? O George que falou que queria comentar também, né? Queria descer o sarrafo no Jean. Foi. Vou botar o George uma hora aí. Na próxima, deixa eu ver. Eita, bicho. 2 minutos e meio, viu, papai? 2 minutos e meio para o Raf. É o Raf. A galera tá confiando, tá desanimado. É. Tá devagar, né, George? Tá devagar mesmo. Chegou um pixel aí da galera do Tantos Pixels, hein? Chegou! Chegou, Lianzão. Papai. Grande Lian. Tamo junto. Ó, o Pedro Gonzalez está aqui falando, ó. O Jean sempre surpreende. Eita! Eita, papai! Temos torcida. Ó, pode... Além da Alexa, tem agora... É. Torcendo pra ele. Pronto, Jean. Manda ver se entusiasmo aí, vai. Força. Show. Aproveitando, né, já que a gente falou dos tantos pixels, que aula que o senhor deu, hein, professor Anderson? Foi boa, não foi? Super legal o episódio, hein? Massa, fantástico. Super legal, cara. Você e o Caio Vinicius, nossa, muito, muito genial. Legal. Pra galera que não assistiu, Jean, tá na descrição. Como é que foi a experiência lá no Tantos Pixels? Olha aqui, ó. Foi incrível, incrível, cara, esse trio aí é fantástico, o Lucas, o Lian, o Tiagão, e nos fez o convite aí para participar, né, um podcast fantástico, a gente já vem consumindo conteúdo de valor com eles já há muito tempo, e para mim foi uma honra falar sobre ensinar, que é uma arte, que a gente faz isso com muito amor, e eu tive a honra de participar junto com o meu amigo, Caio Vinícius, que é um cara incrível, já passou pela Fanbattle também. Grande Caio. Nesses próximos dias ele volta, né, Jean? Volta. Vou trazer ele aí pra apanhar de novo. Ficou, Caio, ficou tão quieto, tadinho. Falei, caraca, tá. Aí, ó. Grande Lian, tá falando aí que o papo foi das galáxias, né? Beleza. O Ale falou aqui, ó. Foi show, massa, meu querido. E semana que vem o Ale tá como host, Jean? Semana que vem ele será meu convidado aqui como host, ele, Rodrigo de Magalhães, para poder retribuir esse favor que estão fazendo para mim hoje.
Então eu chamei dois caras de peso aí para poder, né? Professor Anderson, só Oi. Lembrando, né? Só lembrando que tá no contrato que os dois hosts do Conference sou eu e você, né? Então. É. Ó. Então não acabou esse tempo já, não? Já. Show. Genial. Pô, acabou. Então é isso. Acabou. Finalizado. Então, já deu os 10 já? Vamos tornar esse RAF monocromático agora. Para ser um RAF monocromático. É. Então vai, todo mundo aí monocromático. Não era para fazer layout, montagem, blocagem. Então monocromático os dois. Vai, deixa aí com cara de traço. Tem um minuto para vocês fazerem isso. Ah, você colocou a foto dele aí. Ah, tá, entendi. Peraí, então. Te falei que esse negócio de regra é foda, cara. É chato. Você já tem a foto. Já tem, não, eu já fiz. Cara, tá pronto, cara. Já tá pronto aqui, ó. Tá pronto aqui, ó. Peraí. Total. Peraí, ó. Vai, vamos seguir, senão os caras ficam tristes depois, aí não quer mais participar. Ah. Aí não vou mais comentar aquele troço lá, porque, pô, o cara não quis seguir, então vambora. Olha lá, tá vendo? Ó, pronto. Segue certinho, Jean. É, tá vendo aí, ó. Que dá trabalho. É você que dá filho trabalho. Da... Os caras são os filhos da mãe, mano. Tá tudo pronto, cara. Sacanagem. Ah, cara, vocês são muito sacana, mano. O topete tá lá, ó. Daqui a pouco vai ter linguiça com cabelo. Quem gosta de comer linguiça com cabelo aí? Linguiça de cobra. Ai, e agora a próxima etapa, né? Próxima Cleiton, etapa. Você quer dirigir a próxima etapa agora? É, agora dá um. Tá na tela do Jean, né? Ô, Jean, dá um Ctrl F aí e deixa só a imagem. O Ctrl F não, dá um F, né? Pra deixar só na imagem sua aí. Ah, tá, dá um tablet, hein? É, deixa só a imagem. Agora, Falcone, Sim. tu tira um print dessa bagaça aí. Ah, eu vou fazer a dele e ele vai fazer a dele. É isso aí. Minha calma, vá com calma. Você tira um print e já manda aí na sua área de trabalho e vice-versa. Eita. Certo? Peraí que tá pequena a tela aqui. Tem como expandir então, essa tá tela pequeno. Do... Eu salvo o tapete aqui, peraí. Pronto, agora. Ah, é só esboço, pô. É só esboço. É. Um esboço feio desse, porra. A gente trabalha em baixa mesmo. Trabalha em baixa mesmo. E já printou? já printei. É. Pronto, vamos agora pro Jeão. Vamos lá, Jeãozinho. Ah, peraí que eu tenho que soltar Cadê? Aqui. Cadê? Cadê o negócio dele aí? E aí? Lá. Vai ficar bem pequeno, cara, aqui, mano. A telinha é muito pequena. E aí? Printou, pai? Ah, já printei, já printei. Pronto, agora. É a ouro, vai comer o próprio rabo. Aquela cobra, ouroboro. Tá com fome. Vai vir churrasco do próprio... Deixa eu tirar outro, peraí, deixa eu tirar outro print que não foi aqui, peraí. Ah, Mas, vamos lá. Deixa eu colocar, peraí, vamos lá. Agora foi. Oi? Olha o George agora... falando. Isso aí, mas é isso mesmo, viu, George? Esse cara é complicado. Exatamente. Desenho tosco aqui, o cara pela internet. 43 mil pessoas já no estádio. Vou dar um salve ao meu amigo, parceiro, Augusto Dantas, que é o cara que faz as minhas fotos, fotógrafo aqui, ó, do mais alto gabarito, em João Pessoa. E ele atende ele também. Ajuda, se você quiser chamar o Augusto, é só convidá-lo. Ele tá querendo também ir na caravana do Lampião, lá dentro do Corolla, então, ó, vai ser massa. Opa. E a gente tem que comemorar o aniversário junto, hein? É, exatamente. Vendo uma festa, hein, Augusto? Grande exatamente. Abraço. Lembrando que o Augusto tem umas fotos aí que podia vazar, né, Augusto? Não, peraí. Ah, é os nudes? Ali foi baixo do jogo, não vai rolar, não. Então, qual é o esquema agora? Pode seguir a imagem, tem que pintar. Quanto tempo? 10 minutos? Eu não vou seguir regra, não, já falei. Agora não tem mais regra. Eita, tá bom. Ó, são 9h40. Agora 9h40. É segue o RAF e o melhor vence. Pronto, é segue o RAF. Tá, não pode fugir desse RAF. Só uma. Pode adicionar nada? Não pode colocar nada no RAF, nada assim, ó? Não.
A direção do seu RAF foi o Falcone que fez. Então você vai ter que seguir o que o Falcone pediu. Ele que vai aprovar seu RAF. E o Falcone, você segue o que o Jean pediu. Ele que vai aprovar seu RAF. Então vamos embora. Estou vendo esse golpe aí. São 9h40. Vai dar para eles aqui até 10h20, tá bom. 10h20 tá bom. 40 10 minutos. 10h20 tá ótimo. Tá ótimo, tá ótimo. Ixi, 40 então minutos. Não precisa mais que isso. E só lembrando, ó, só uma dica, nós esquecemos de falar. Quem tiver mouse aí, o adversário fica 5 minutos sem mouse. Cinco minutos. Boa! Ó, só fazer isso aqui. Mostra assim, ó. Quem tiver mouse, eu tenho mouse. Pô. Aí, tem mouse. Então mostra o mouse, porque aí o Jean fica 5 minutos sem mexer. Eu tenho mouse, rapaz. Então, boa. Anulou. Agora os dois vai fazer no mouse. Anular. Esquece a mesa. Esquece a mesa. Tem que ser no mouse. Não pode ser na mesa. Mouse, agora pronto. Vamos lá. Peraí, então. Você é dessa? Vocês são desses? Peraí, então. Resolvemos essa parada agora, meu irmão. Tu acha que eu tenho medo desse cara aí, ó? Tu acha que eu tenho medo de dizer. Puxa, meu filho. Vai lá. Eu aprendi a desenhar no paintbrush, rapaz. Você tá me tirando? Pelo menos tu fez um layout razoável pra eu trabalhar, né, Jean? Razoável. É foda, tô foda, né? Porque sou o meu foda, né? Tá bom. Eu te botei lá furado aí. O microfone tá atrapalhando um pouco aqui. Eu não vou arrumar a câmera pra não perder tempo, né? Vocês que... deixa assim mesmo. Tá, vamos ver aqui. Pelo menos eu já fiz uma pré-seleção de foto que vai servir bem aqui. É, tô vendo essa pré-seleção aleatória, né? Que fizeram. Ô, professor Anderson. Oi. O Ale apoiou a liberação das fotos do Augusto aí, hein? Pô, eu tô vendo aqui. Ale dando pilha com o Augusto, ó. Augusto, deixe de onda, Augusto. E manda aquelas imagens comprometedoras. Ó, eu tive uma ideia, Augusto, sabe o que você faz? Posta no seu Instagram, só pra ninguém ver, só pra você. Aí você coloca lá, @fanbattle, e posta. Aí daqui a pouco vai aparecer algum lugar. Verdade. Foi mais ou menos tão ruim, mano, que nem o Sensei entende pra recortar aqui o negócio. Quer que eu te mande com alfa? Eu tenho com alfa aqui já, Alja. Não. Tem imagem com Leia. Relaxa. Tranquilo. É que eu tava na outra janela. Aqui. Tem uns alunos aí podem fazer um recorte também pra você, tranquilo. Tudo na outra janela, né, mano? Puta, caraca. Tudo na outra. Ih, olha lá, começou. Ih, a pressão. Desculpa, começou. Ah, meu irmão, acho que eu dou bola pra pressão, cara. Eu fui criado dentro do vulcão, eu nasci no vulcão. Nós estamos vendo. Opa, né? Falou em paisagem vulcânica aí, eu acho que o Falcone entende, hein? Opa, vambora. Lava neles. Eu ia ficar fazendo minha lava, mas aí eu tava sendo um pouco anarquista no início, mas agora eu tô. Fiquei um pouco comovido, assim, pela a presença de todo mundo, né? Dedicação aí. Eu vou seguir, vou tentar seguir um pouquinho. Mas daqui a pouco eu volto lá na outra arte. Olha só. Jean, o Falcone tá anos luz na sua frente, cara. Tá. E aí ele vai fazer duas peças enquanto você aí não consegue nem arrumar a câmera. Diferente da live com o Brito, hoje o Falcone tá bem centrado, né? Ele tá mandando ver aí. Não. Acordei mais cedo hoje. Mas você vê como a autoestima é importante, né? O Falcone tá falando, tá fazendo, olha, tá lá na frente. E o Jean lá, quietinho? Não, acabou. Acabou. Literalmente não aguenta pressão, não, pô. Eu tô limpando o chão com a perna aqui, enquanto uso o braço pra desenhar. Tô fazendo serviço de casa. Ainda tô respondendo e-mail de cliente ainda aqui também. Por o Ale tá mandando um recado aí pra galera, ó. Que vai rolar, acho que um patrocínio novo aí pra Battle, que são lenços presidente. Bora chorar! Vocês são muito engraçadinhos.
Não, o cara, ele gosta de churrasco em lugar isolado, né? Você vê que é o cara que nunca faz churrasco mesmo, né? Não sabe nem o que se faz churrasco. Ué, botar o quintal aí, mano. Botar o quintal, um parque. Ah, né? Vamos fazer. Aqui a arte é nossa, amigo. Tu começou, eu vou terminar. Se eu quiser fazer churrasco lá no deserto, eu faço, pô. Mas essa cabeça vai trocar. Eu vou voltar a tua depois aqui. Ó, o Dagliano tá dizendo aqui, ó, pra gente pegar leve com o Jeão, senão ele pega a bola e vai pra casa. Eu tô jogando o Dagliano, ele tá com vontade de fazer isso. Ele tá não. doido pra desligar o canal já. Bem, reza a lenda que ele não vai mais me convidar pra participar. Já eu mandou a arte da próxima. Exatamente, eu ouvi falar. Ele já é a terceira vez que eu participo já. Daqui a pouco ele bate o pé no computador, desliga sem querer... Não, não. Ai, cara. Como a gente tá recebendo no chat aí o nosso parceiro, nosso amigo Matheus Loreto, então nada melhor do que falar da Cadeirode, galera. Cadeirode, muito Cadeirode. Bom. Rapaz, conforto assim das galáxias. É aquela cadeira, certo? Que você senta e ela lhe abraça. Fica aqui, papai, o dia todo que eu cuido de você. Então, para você que ainda não conhece a Cadeirode, certo? Acesse o site da Cadeirode agora, que tem uma linha incrível, certo? De mobília para corporativo, para você que quer colocar no seu escritório, na sua sala de aula. Minha sala de aula mesmo aqui, ó, é Cadeirode, papai. Então, ó, nada melhor do que oferecer o conforto para os nossos alunos e a Cadeirode sendo a nossa parceira, né? É, estamos aqui com a cadeira Speed. O Cauê recebeu uma dela, não foi, papai? Opa, nossa, é incrível, assim, é interessante que a gente consome online, né, equipamento, e quando você percebe a qualidade da Cadeirode em relação às outras cadeiras do mercado, vocês vão entender o que é um produto dedicado ao profissional que fica o tempo todo em escritório, né, a gente que fica o tempo todo na frente do computador. E, ó, só lembrando, professor... Tá dividido em 10 vezes. Ontem eu falei na live lá no Café, 10, se eu não me engano, é 10,78. Meu vitório, porque quem que é o único que pode te abraçar hoje? A Cadeirode. Né? Cadeirode. A pandemia tem Cadeirode para abraçar mesmo. Exatamente. E ele tá falando aqui pra gente, ó, a cadeira que a gente tá usando aqui é a cadeira Apollo. Cara, é sensacional. O que eu achei fantástico da cadeira também, Cauê, além dessa questão do conforto, é a forma de como você monta, que você sempre fica naquele receio. Como é que eu vou montar uma cadeira? Cara, é das galáxias. Simples. Não precisa nem seguir o manual. Você já vai fazendo, é rapidinho. A gente ficou impressionado. Você encaixa e já era. Já foi. Já foi. Já foi. É que a minha tá chegando. A Cadeirode para inquietos. Olha lá. Show. O Matheus Loreto disse assim, ó. Cadeirode, conforto para inquietos. Né? Isso. Tentar estabilizar. Ó, por isso que o Jean está desestabilizado. A dele não chegou ainda. Não chegou a dele. É. Então, tô esperando, cara. Tô ansioso aí. Ó, eu como tô tranquilo. Também tô esperando. Ó, como eu tô tranquilo, ó. Meu escritório tá montado. Olha lá, tô bem. Ih, o cafezinho tá aqui, ó. Ó, tranquilo, meu escritório tá montado. Genial, genial, genial. E a Cadeirode também está presente em alguns estádios de futebol, né? Ou seja, alguns times do Brasil também tem a Cadeirode, né? Isso, claro, jogador de futebol, aqueles que ficam lá no banco de reserva e tal, eles também precisam de conforto. Então, imagina aí o cuidado que a Cadeirode tem. Além de trabalhar essa questão da linha de mobília para corporativo, também pensa no bem-estar dos nossos atletas. Tá lá no meu leão. Olha lá, ele colocou aqui, ó. Tá no esporte. Claro, papai. Por isso que os jogadores estão assim, ó, com gás. Sensacional. Lembrando que Cadeirode equipou o nosso ginásio aí, então a torcida tá toda... Ô, professor, tem uma... Conforto. Ah. Ó, o Jean e lembrando, Jean desligou tem uma categoria no site da Cadeirode que são os licenciados. E lá se você quiser comprar a cadeira com o bordado time do seu coração, tá lá. Show. Ó lá. Sensacional.
Genial. E ele também fala pra gente aqui, ó, que tá lá no Grêmio também, né, ó, na Arena do Grêmio. Show, papai. Oi? Quem não conhece? Vamos ver aqui um pouco do que... Quem não conhece o site da Cadeirode, tá aí no chat, tá conferida lá. Show. Genial, genial, genial. Você é um guarda-sol ou é um pinheiro que você fez aqui já? Cara, tava na floresta aí, cara. Vou meter um pinheiro então no deserto, nessa porra. Aqui vale tudo, porra. Cadê? O que é na mão dessa linguiça aqui que você fez aqui? O que tem na mão dele aqui? Uma pimenta? O que é? Pera aí, que eu tenho que rever a... Ué, pô, tá... Tu que desenhou? Tá usando... É a bombinha, porra, do Worms, cara. Pra explodir parece uma berinjela. Só que pegou o próprio rabo, você não entendeu, não? Cortou o rabo na batalha, aí você pegou o próprio rabo pra lançar. Cara, que história, entendeu? É o Ouroboro. Comeu o próprio rabo, agora vai lançar pra tentar matar o inimigo. Ai, mereço. Você é igual o Baby da família dinossauro, que morde o rabo de fome. Ai, cara. Então vai vir árvore. Rádio UOL informa 37 mil pessoas e 31 mil pagantes, hein? Então vamos dar uma força aí, galera. Exatamente. Vamos lá, vamos lá. Senta o like aí, papai. Fortalecer aí a batalha. Opa. Um petinho aí, cara. Esses hosts aí já foram mais animados, hein? Não é não? Se não eu tá junto, os caras não sabem nem o que falar, né, mano? Olha lá, o Jean voltando com a sua autoestima. Eu não sei o que ele tá achando, mas o Falcone tá anos luz na frente dele aí. Ó, vem até o trocadilho do Luz, né? O Cauê manda sempre os trocadilhos do Luz, né? Sempre faz o jabá dele aí. Jabá no próprio trocadilho. Uma dúvida, ele tá no mouse mesmo ou ele tá no tablet? Quero saber. No mouse, pô. Aqui, tá, ó. No mouse. Tá. Tô no mouse, pô. Mandando o mouse aqui, ó. Cadê? Tá ligado, lá. Ó. Tá bom. Mouse RGB. Que mouse mais... Beer. Yeah. Eu tô no mouse Beer aqui. Aí, eu desenhei muito no Paint no mouse, cara. Na minha vida já. Tá vendo? O primeiro desenho que eu fiz no Paint foi aquele notebook que nem tecladinho tinha, era aquela bolinha verde. Sim. É, papai. Vou botar umas árvores secas aqui. Vamos ver. Agora vamos partir pro fogo. Ó, o Jorge falou o seguinte, ó. Tô sentindo que o Jean tá ressentido. Tá. Total. Não, acabou o dia dele hoje, cara. Ó, pode ver que ele não consegue fazer mais nada, cara. Tá, vai vendo. Eu feitiço contra o feiticeiro, né? O cara fez o layout maneiro, aí agora... Então. Tô sofrendo dessa aí. Eu acho que o mais engraçado foi que o Falcone acabou meio que descobrindo o tema, né? Na verdade, ele deu sorte. Pois é, descobrindo. Descobrindo. Você vai ver, cara. Semana que vem, meu irmão, eu quero senhora, eu quero me vingar tanto de vocês. Mas é sério, ele descobriu mesmo. Sem que eu ia enviar a imagem para ele que... ver, mas não vi. Não vazou, não, cara. Tá bom. Tá, cara. Jean, ele tá achando que é uma conspiração, cara. Tá triste. Eu tô com pena de você, Jean. Tá achando que é conspiração da equipe, porra? Respeita os caras, porra. Respeita a integridade dos profissionais, né? Rapaz, nós fizemos uma reunião ontem, 7 horas da noite, pra poder definir o que é. Foi. Antes do Luiz. Esse negócio aqui, o Falcone, que esse negócio enfiado aqui, é um anzol? O que é isso aqui?
Cara, era pra ser um machado de churrasco, né? Nossa, cara, machado de churrasco. O espeto foi o machado churrasco mesmo. Churrasco viking. A machadada. Nunca fui churrasco viking. Imagina o trabalho que foi colocar a proteína nesse machado. Nossa, tá vendo só a minhoca, né, com o machado. Isso daí, cara. Ué. Isso daí é, estilo costela no chão, só que daí foi minhoca no chão, né? Foi. Olha só, como a gente falou do Tantos Pixels, né, que é um podcast que tem episódios assim incríveis, também tem o nosso parceiro, o Gão, né? Boa. O Dodge and Burn, e tá lá, ó, o episódio 34, galera, com Ramon, e, cara, sensacional. Olha o jabá do Gão. Da Light Farm. E para você aí, ó, quer aprender um pouco com essa galera, dá uma corre lá nas plataformas digitais, que você vai ter um conteúdo assim riquíssimo. Não só o Tantos Pixels, que aí, ó, cara, cada episódio incrível. Tá, e aí, vamos também para o do Hugão, Hugo Seneviva. Episódio que tá sensacional, hein? O Jean deu pilha aí, ó. Aí o Ale já colocou, ó. Na próxima semana, o bicho vai pegar. Eu vou passar a semana inteira com o mouse. Na mão esquerda. Ainda bem que eu só tenho mesa. Vou fazer algum layout de cabeça para baixo. Porque do Jean a gente não pode esperar nada, meu amigo. Não, vai ser. Assim, eu vou passar final de semana, cara, lendo assim, aqueles livros de terror, sabe? Tortura. Pra poder me inspirar pra semana que vem. Show! É tipo empalamento, essas coisas assim, sabe? Nossa! Legal. Ó, o Diego Rangel tá falando aí pra gente aí, ó. O churrasco é o churrasco viking. Essa é a proposta mesmo. O pior, cara, sabe o que é, professor Anderson e Cauê? Porque semana que vem, nós não vamos ter muito tempo pra treinar, né, cara? Sim. Porque semana que vem tem conference, né? Isso. Segunda, exatamente. Terça e quarta estaremos atarefados. Segunda, terça e quarta? Detalhe, viu? Segunda, terça e quarta é conference. Isso. E quinta-feira, Cauê, é o quê, Cauê? Exatamente. Quinta-feira a gente vai ter o Day After, né? Olha só! E aí todos vocês que participarão, né, que estiverem participando do Photoshop Conference, terão a oportunidade de estar com a gente presente no Luz com Café. Nós vamos entrevistar os participantes e os profissionais que estiveram apresentando os seus trabalhos no Photoshop Conference. Então, é uma edição especial no Luz Café, dia 17 de setembro, às 8h30. Né? Então, conto com vocês para a gente fazer um bate-papo incrível com o dia, né, o pós-conference. Né? A gente vai falar tudo que rolou no conference, né? E vai ser um bate-papo incrível, né, professor Cleiton, Jean, Falcone, todos vocês estarão lá. Estarei, ó, marcando presença. Vamos estar com certeza. Falando do conference e também vamos estar falando um pouco sobre o conference do ano que vem, né, principalmente do Fanbattle, né. Exatamente. Ó, vocês repararam que eu nem dei zoom na imagem, mano? Vocês repararam nisso? Olha lá, é só desculpa. Já reparou? Ah. Eu não tô falando nada. Eu tô só trabalhando. Eu vivo ensinando meus alunos, assim, ó, não faça imagem sem dar zoom. Cadê a qualidade do negócio? Ah, mano, então você tem que estudar mais, cara. Ah, é? Tá bom, vamos fazer um pôster com essa sua imagem aí. Eu quero ver o recorte que você fez aí. Bonito. Ah, meu irmão. Vamos ver. Meu irmão. Vamos ver. Cadê o zoom? É pixel a pixel, meu filho. Retoque assim. É como o Falcone faz, é pixel a pixel. Pixel fucking. Só tem maior de idade aí, né? É. Tem que estourar o pixel mesmo até o diretor de arte não conseguir pegar o defeito, né? Show. Então, vambora. Tá bom. Vamos explodir. Tá bom. Cleiton Fernandes. Tô sentindo que o Jean tá meio tenso. Quanto falta, papai? Falta 20 minutos. 20 minutos. 20 minutos.
Ó, o Darcy fez um comentário aqui que é que ele tá prevendo o futuro já. Ó. Sim, tá aqui, ó. Próximo passo é tomar o canal do Jeão. Ai, ai. Vamos dar senha. Vamos dar senha do StreamYard, né? Será apenas um convidado. Show de bola. Ó, o David, cara. O David, é, o Jean já falou que ele é parceiro de Rafael Falcone e colocou aí, ó. Alguém ajuda o Jean. Ele só come cheeseburger. Eita, pressão! Ai, ai, vocês são fogo. Quem cala consente, Jean. Falar em cheeseburger? Cadê o nosso patrocinador? Cadê o Maxwell Ecosburger aí? É, pô, ele que vai oferecer a nossa ida, nossa alimentação pro conference de Corolla. É, exatamente. Eu acho que o Max ficou ressentido comigo. Eu fiz uns comentários, convidei ele para os cafés, não me responde, cara. Depois da live passada, acho que ele ficou triste. Não, ele nem tá nem mais aqui, ó. Pode ver que ele não digitou mais nada, entendeu? É, depressão. Foi algo assim. Você viu que no Retouch Essential até o fone dele tava zoado. Aí, ele apareceu. Ele tá aí, Corolla Burger. Lembrando o Axel sem maionese, hein, por favor. Ele tava dormindo um pouquinho, tá vendo? Por isso que ele não... Ah, acordaram o homem muito cedo, né? Exatamente. Gente, mas vocês viram os hambúrgueres? Que nossa, incrível. Incrível. Eu acho que ele coloriza. Um blend. Então, tava olhando isso também. Color. Cara, louco pra conhecer, hein? Deve ser uma delícia. Show de bola. Você convidou ele para participar do Luz com Café, Jair? Ele não aceitou ainda, ô Cauê? Não, é? Ô, Max, o que é isso, pô? Confirma aí, pô. O Falcone também, hein? Tava convidado. Falei para ele, bora. Também não aceitou. Aceitou agora ao vivo? Bora, pô. Oba! Vamos nessa. Lá não tem sacanagem, não. A única sacanagem que tem tá lá é a pergunta do Léo. Mas aí... É. Pessoal me chama aqui porque quer rir da minha cara, pô. Não. Saúde. Então vamos lá. Aqui você tem que cozinhar o próprio corpite, né, no fogo. O negócio aqui é tenso. Mas eu posso trocar a cabeça depois, botar a cabeça do Cleiton de repente. O professor Anderson já tive minha cota com ele já. Já sei o rabanete. Não pode botar pro tablet, não, mano. Tem que estar no modo essa parada aqui. E aí, ó, vamos dar essa colher de chá pra essa galera? Bora, Cauê. Vamos. Pelo amor de Deus, cara. Tá, faltam 15 minutos. 15 minutos. Então vamos ajudar. Vamos ajudar. Já zoou com eles. Então, pode. Tá pode, sofrendo, pode tá sofrendo. É, pode voltar. Tá, tô sofrendo, cara. Eu penso o Jean feliz, senão ele leva a bola embora. É, a gente vai ter que jogar com futebol de meinha. Aí já viu. Ô, Max, eu acho que foi só pra tu, irmão. Aqui tá rolando normal. Dá um F5 aí. Oi? O Max falou que... É, tá rolando normal, Max. É, o Jean não conseguiu derrubar a live ainda, não. Fica tranquilo. Ainda estamos sob controle. Ó, a dona Laudelina tá avisando aqui, Jean. Cuidado com esse fogo aí. Pra você não colocar fogo na floresta aí. É. Minha mãe, ela tem preocupação ambiental até com arte digital. Tá vendo? Até na arte tem a... Gente, ó, observem o Jean, como ele tá desesperado, cara. A mão dele, a velocidade que ele tá tentando resolver problema ali, ó. Olha lá. Você vê que o Falcone tá calmo, tranquilo. O Jean tá lá.
Olha o desespero dele. Você não consegue nem ver a ponta do mouse ali, ó. É, tá foda. Isso é chamado gestão de crise, viu, Jean? Estude sobre isso. É. Né? E aí? Eu vou estudar. Já semana vimos... que vem vou aplicar. Eu vou aplicar tudo. Tem, é. Hoje a torcida tá contra, né, Jean? A torcida hoje tá contra. Ó, tem gente aqui que deu até dica para você passar um dia num clube de escoteiro, sabe? Sim. Aí, ó. Torcida organizada aí do Falcone, mandando o Jean passar um dia de escoteiro. É, papai. Passando de escoteiro. O Max mandou um recado aí para o Jean, dizendo, ó, assistindo e cochilando com as imagens. Cara, disse que tá ruim. Tá bom. É, mas o conceito não é meu, né? O conceito aqui é do menino aí. Ué, mas tem que saber trabalhar com o que vem. A vida não, nem sempre não, os caras preparam isso aqui durante a semana, cara. Tiveram tempo para fazer essa jossa aqui. Nada disso. Eu fiz hoje de manhã, rapaz. Isso aí, meia hora. Aqui durante a semana eu tive trabalho para fazer, pô. Não foi essa mamata. Essa mamata aí, pô. O patrão te deu uma dica aí, hein, Jean? Usa Gaúcho. Já botei o Gaúcho. É, papai, gestão de crise aí, viu, Jean? Ó, fica no controle aí, papai. Ó, tá muito longe de um churrasco isso aí. Ainda não consegui entender que churrasco. Não, vai, não. Você quer que eu faça churrasco? O cara fez um machado. Machado na minhoca. É pra levar a sério mesmo? Não, é na cobra, cobra cai. Essa é a cobra cai. Aproveitando que tá na Netflix lá, ouviu o Daniel San. Netflix paga nós. Quem diz? Daqui a pouco vai o live Netflix, porra. Vambora, vamos caprichar aí. É, se for depende de caprichar, tá um pouquinho. Ó, o Rodolfo lembrou aqui, ó. Não tem chá IPA nesse churrasco aí, não, Falcone? Cara, podia ser, né? Espetar uma cerveja aí, uns baldinhos. Tá faltando chá nesse churrasco, hein? Tô esperando minha cerveja do Grupo Luz até hoje, hein? Ih, olha lá. Nossa, até quieto, né? Eu tô pensando aqui. É que eu queria responder assim, espera sentado. Na cadeirode. Mas nem chegou a cadeirode. Tá vindo, tá caminhando. Não, a gente precisa fazer mais, cara. Aquela lá acabou. Foi um sucesso. Verdade, cara. Mas até o conference que vem, teremos mais. Sabe que ela começou, a gente, quando fizemos aquele lote, foi pro Photoshop Conference, né? A gente levou lá para presentear o pessoal. E aí, foi um lote até que bom. Passamos o ano todo tomando. É muito boa. Mas acabou. Agora eu vou fazer mais. Ó, cara, não, literalmente, Cauêzinho, presta atenção. Olha só como você vê que a torcida ela é fiel. O David Albuquerque aí, ó. O Jean não quer saber desse nome nem longe, né, Jean? Que? Cadê a animação do Jean? Nossa. Toda semana ele atiça, joga fogo no Instagram. E quando chega na live, tá assim, ó, murcho. Papo, falei, dessa vez eu tinha até esquecido, o cara provocou tanto, mas eu nem lembrava, falei, putz, é amanhã já, tá bom, e é verdade, vou ter que botar despertador, acordar cedo pra ter que ir lá. O Falcone tava ele foi meditar com os monges. Foi. É, cara. Sabe que às vezes até mais interessante, em vez de compartilhar a tela do Jean, é compartilhar o desespero dele na tela. Na webcam, olha a webcam. Desliga a webcam. Eu tô pensando seriamente, porque primeiro, a imagem 4x3, né, cara? Então, não tem como a gente... A gente tá aqui numa live, pô, onde tem só a webcam das galáxias, pô. Nossa qualidade de vídeo ela é impressionante, qualidade de áudio. O cara vem com a câmera. Qual é a câmera mesmo, Cleiton? É uma Canon. Não, não. É que ele falou que usava. Que Canon. Sim. Tá com uma TechPix ali, rapaz. TechPix, rapaz. Aqui é time TechPix. Colocou um filtro
polarizador ali na frente, mas não deu muito bom. Não. Eu descobri que era o lance do filtro, que pra mim, cara, a imagem do Falcone e do Cauê tá bem distorcida, mano. Tipo, no StreamYard e tudo. Eu achei que era um filtro que estavam do me zoar, mas não. É o óculos, pô. Distorcida? Esqueceu de usar óculos hoje, pô. É, vou tirar uma foto pra você. O único vídeo distorcido de nós cinco é a sua. É. Sério. É sério. Todo mundo aqui, ó, todos estão vendo. Até quem tá no YouTube. Vê aí, qual é a lente mais escrota, distorcida de nós cinco? Ai, caraca. Você deu até uma afinada com essa lente sua aí, cara. Eu falei, claro. Tá mais novo. Ó, vou colocar até pra galera ver aqui, ó. Olha lá. Ô, meu amigo. Ó, do Jeão, como é que tá, ó? Ô, galera. Ó, chegou no meu ponto aqui, ó. Que é, pai? Ah, ó, Jean acabou de ganhar um curso de fotografia básico do meu pai. Patrocínios Grupo Luz Cursos. O pai do Parei com muito orgulho, com muito prazer. Tem que visitar o pai aqui, ele tá com saudade de você. Quanto tempo aí? Só restam 8 minutos. 8 minutos. Beleza. São 10:12. Olha, ó, o Leão tá dando uma dica aí, viu, Jean? Ó, a imagem tá distorcida? Aperta o shift. O Júnior deu uma dica aí também, ó. Júnior foi, ó. Júnior colocou. Pega a dica do Júnior mais a do Leão. Tem que ser a do Júnior ou a do Leão. Contra o T na webcam do Jean, pra ele perder os quilos na live. É. Exatamente. E o Max tá falando que o Falcone tá na Lan House, tá? Porque... Não, só lembrando que o Falcone tá longe de terminar a imagem dele, né? Tá na vítima de. Tá longe de terminar a imagem dele. Certo. Tem que terminar, né? Tem que terminar, o cara tá no esboço ainda, mano. É tipo o Cauê. Começa pelo final. Começou pelo fundo. E o principal, que é o frango, ele não fez. Mas, ó, eu tenho uma crítica pra dizer. Você não divulgou a minha imagem depois de pronta. Foi. Você não divulgou. Ah, lá. Eu fiz com muito carinho o Lampião Jean. Mas eu vou botar agora no... Não, vou botar agora no grupo do Instagram do Battle, pô. Ah, bom. Falei assim, ele não vai ser zoado? Vai, sim, senhor. E, Falcone, bota aí a imagem também. Torna isso aí foto, hein? Não, o Falcone até hoje não mandou a imagem dele lá do... Brito. Do Brito. Porque ficou ruim pra caralho, pô. Ficou muito ruim. Sou burro, vou botar a imagem ruim pra depois ficar me zoando. Ficou ruim, passou, acabou, tchau. Vou até assinar aí embaixo. Tchau. Ó, uma homenagem ao Alequias de botar aqui. Cadê? GG. Aí, Ale. Agora ficou bom, hein? Ó. Aí, agora o Ale ganhou o dia. Agora tem mais um seguidor da torcida. Mais um pra torcida, né? Agora o Ale tava quase pra tirar mais um palestrante do conference aí. Fora o Maxwell, né? Aquele... O Maxwell, semana passada, ele só deixou porque tava em cima da hora. Não ia dar pro George fazer a palestra dele. Aí ele acabou deixando o Max, mas aí ele já bloqueou o Max nas plataformas lá do conference. O Ale já aprovou aí, viu, Jean? Boa, gostei de ver, tá vendo? Só em você ter usado o Gaucho, você já ganhou um pra torcer pra você. Boa. Valeu, Ale. Agora são tamo três, né? Tamo junto aí que vem pra arrebentar com esses caras aí. Não, porque hoje ele já tava pensando na próxima live. Tá pronto, ele mas nem tá pronto, focou. Mano. O cara tá nem pronto, focou nessa live, ele já fez a arte da próxima live. Foi. Ó, minha arte tá pronta. E a sua aí, Falcone?
Frangoni. E a sua, Frangoni? Tá, tá pronta, cara. Olha lá. O cara, caraca. Storytelling, filhão. Eu sei é o seguinte, eu fiz essa aqui, meu amigo. Cadê? Deixa eu abrir ela de novo aqui. Não, vou é engraçado porque a gente vê que o cara, ele é um artista de um estilo só. Ele sabe fazer paisagem. Ele é bom em paisagem. Agora o resto tem que estudar. Desestabilizou. Estabilizou. Ele ficou até quieto, ficou até perdeu a piadinha, ó. É, mas é verdade, eu decidi ser bom em uma coisa, pelo menos, pô. Todo mundo me conhece como artista de paisagem, pô. É. Aí quando pedirem pra fazer personagem, aí eu te chamo. Tá bom, combinado. Não é não? Ó, levou a sério mesmo o comentário, hein? Lembrando que... Mas é verdade. Semana que vem, teremos a Batalha 10, ó... Jeão Cão. O Cauê, o Cleito e o Lampião. E ele já tá rindo ali da cara da gente, ó. A gente tá rindo. Ele não digo nada desse cara, bicho. E ele é tão desaforado que tá com um copo de chá na mão lá, você viu? É. Exatamente. O George falou que o Jean magoou o Falcone agora. É, então, é. O, que nada, rapaz. Pra... O franguinho da mamãe aí tá triste. Ia lá. Ela vai se pronunciar aí, ó. Pegou pesado. É, ela colocou a mãe na conversa, né? Você vê que o nível da live baixou mesmo. Baixou mesmo o nível. Só porque eu dou da bola, né, Falcone? Que a única regra, da live é não colocar a mãe não xingar a mãe. Não xingar a mãe. Eu não xinguei a mãe, eu gosto muito da mãe do Falcone, admiro muito dela, por ser mãe dele. Ela, com certeza, é a que tem mais tempo presente na live. Pode ver aí tempo presente. Vou puxar o relatório do YouTube aqui. Né? Pode ver lá a estatística. Ela já veio defender já, Jean, e você caiu do cavalo. Olha aí o que ela falou. Olha aí. Exatamente, ela colocou. Já tava digitando. O que ela falou? Sim. Já tava digitando antes da provocação. Sim, ó. Júlio Rocha já falou aqui, ó. Falcone, a live é 90 minutos e não 4 horas. As peleas aí, mano. Então, o cara não cumpre prazo. Imagina esse cara pra job, mano. Já foi melhor, hein? Quando você trabalhou comigo, já cumpri melhor os prazos aí, velho. Só para falar o que a mãe do Falcone falando. Lembrando, Jean, você tá usando o desenho dele, hein? Não, a base é dele. Por isso que eu tô travado aqui. Por isso que tá ruim desse jeito. Tá vendo? Olha lá. O cara nem braço fez o personagem aqui, ó, mão voando. Ué, mas o Worms é isso, meu amigo. A minhoca, você se desmembra, aí você vai lá. Entendeu? O cara é cobra e não sabe como é que funciona. Como é que você pega na minhoca? Aí já é um papo íntimo meu. Eu não vou ficar exposto também na minha intimidade. Você vê que o cara tem um lance. Tá na maluquista, né? Não, mas tá pronto, só apunhetando aqui. Voltei pra minha imagem, que eu não vou mais ficar seguindo regra nenhuma. Eu vou finalizar a imagem. Que eu vim fazer aqui. O cara não dá conta, tem que voltar, mano. É foda, velho. Eu vou continuar fazendo Só vejo desculpas aí. Vocês querem arte pra postar? Essa aqui. O cara não consegue terminar, velho. É a terceira live já que participa. É a terceira vez que ele não consegue terminar o negócio, cara. É foda isso. Ô, Falcone, faz que nem eu. Só duela com ele agora lá no palco do Conference, só. Passar menos vergonha. Estou esperando o convite. Se convidar, vambora. Só convidar. Mas ao vivo a vergonha é maior, hein? Então, eu tô preparando para destruir ele lá. 10h20, galera. Agora, rapaz. 10h20. Cara, acabou. Já foi. Mão pra cima. Tá pronto, Sajó. Pronto. Boa, terminei também a minha, hein? Ai, ai. Pronto, genial. Ó o topete. Vamos agora analisar as imagens, né? Depois de um RAF aí feito, ou mal feito.
Vamos lá tentar retratar isso daqui. É, vamos começar pelo qual, Cauê? Vai ser pela essa daí que o Jean tá. Ó. É, isso é meia boca aí, né? O que vocês acham? Teve um cara aqui, o Stefano, que ele retratou bem o que era isso, ó. Cenourão. Isso aí não tem cara. Vocês são foda. Cada live eu ganho apelido diferente, né? Vocês são foda. Era pra ser churrasco de carne, de proteína, não era? O cara colocou. Cenoura, cara. Ai, cara. Vegetariana. Então, Cortou o machado, foi... porra. Não, machado, cara. Não faz sentido. Não, primeira coisa que faz sentido, você enfiou a minhoca no cabo do machado, velho. Como é que é isso? Não mas faz ele, sentido, ele que é o diretor da imagem, ele que fez o... Pois é, o cara trabalha com criatividade. O negócio dele é fazer paisagem, fazer laguinho, fazer buraco aí no chão. Esse é o negócio dele, cara. Não é... personagem. Isso aí. E aí, galera, o que é que vocês acharam aí? Dá nota aí dessa. Não vou dizer o que é isso, mas dá uma nota aí, galera. Olha, o que é que vocês acharam aí? Faz o seguinte, coloca aí a nota do Raf e a nota da finalização do projeto. Coloca aí. Vamos lá. Vamos colocar fogo no parquinho aí para ver o que a galera vai falar. Quanto é que valeu o Raf e quanto valeu o projeto finalizado aí? Ó. Olha o Davi Albuquerque, cara. Caramba, mano. Ele dá o zero que ele quiser, pô. Ó, tem gente que não quer nem dar nota. Os caras estão colocando aí. Eu desafio a vocês colocar isso no portfólio de vocês no LinkedIn. Ó, o Pedro Gonzalez ajudou aí. Com o Ale, família. Nem o Ale quis que ajudou. Ale, falou. Caraca, mano. Estou foda. Júnior Rocha já acabou de passar a nota aqui, né? Tá sendo computada. Menos 2. Imagina aí, 0,2. Menos 2. Você vai passar aqui de novo, Júnior. Você vai passar aqui de novo um dia. Ah, o Rangel. Eu vou lembrar, tô anotando todo mundo aqui, ó. Tô salvando cada um, cada nomezinho numa lista. Caderninho negro. Pode deixar. O Diego que tava torcendo pra você, né? Tava torcendo. Ele já mandou tirar 2 pontos aí, porque você cortou o machado. Cortou o machado. Ai, cara. E aí, Jean já tá tipo Fag no Cartola FC, ó aí. Tá vendo? Olha. Show. Oh, o Júlio elogiou. Lê os elogios também, cara. Só lê as coisas ruins. Hoje eu tô passando aí. Júlio Guerra, de Portugal. Gostei dos dentes, pô. Mas eu acho, gente, vamos fazer assim, vamos fazer o que o Maxwell falou, porque é verdade. O Maxwell disse o seguinte: se a gente continuar falando mal do Jean, ele vai desligar o canal. Aí sexta-feira a gente vai ter que começar a trabalhar mais cedo. O cara tá mexendo na arte ainda, velho. Porra, vocês estão de sacanagem comigo. Eu falei que eu não ia seguir regra. Você que trabalhou com o mouse, por que quis? Caraca, mano. O cara tá mexendo aí, velho. Aí não vale, não vale. Sacanagem, mano. Eu só fui botar você na arte aqui, pô. Não. Só fui botar você aqui, pô. Só faltou o topete. Cadê o topete? Puta esse negócio aí. É, então. É. Deixa o cara, né? Mesmo assim não terminou. Tá mesmo lá, roubando, vai, não, tá bom, consegue tá terminar. Pronto, vai. Vamos lá. É um frango de barro. Assim. É, tá estranho, pai. Vamos lá, galera. Fala aí, ó. Coloca aí. Vou botar o antes e depois aqui. Ó, perguntar pro pessoal no chat aí, ó. Fazer uma pergunta básica, tá? Esse fogo aí, realista desse jeito, combina com esse fundo? Foi tu que fez o layout, pô. É, mas eu quero saber o acabamento aí. Esse fogo, esse personagem combina com o fundo aí? Isso é animação. Era fundo realista. E personagem cartoon. Você não estudou animação tradicional, não, pô?
Nunca viu lá? Os desenhos antigos da Disney? É, Estúdio Ghibli? Vou pegar no livro do Tarzan aqui e bater na sua cara. Ah, também sim, mas... Vem falar isso aí agora. É uma vertente, pô. Existem vertentes. Carrozeiro, cara. Cada um segue a vertente que quer. Eu posso criar meu estilo também, eu não sou obrigado. Tá certo. Desculpa esses limites, né? Ó, antes e depois, ó. Aí. Não, a galera não, achando que na mentoria só vai aprender arte realista? Não, aqui também tem espaço pro cartoon. Vambora. Vai lançar quando esse curso de arte realista aí? Já, tá lá, já. A galera, o Exílio já tá lá no fundo do Cleiton. Olha lá, o Cleiton. Bota lá o Exílio lá pra tu ver. Aqui, ó. Aí. o Rodolfo ali, ó. Ó, lê o comentário do cara aí, mano. Lê aí, ó. Aí, ó. Ah, moleque. Isso. Pô, os caras foram vasculhar o único fã dentro das 200 pessoas da live. Mas é um fã patrocinado esse aí. Então não. O galera do WoW, da comunidade do WoW aí, tá em peso, ajudando. Lembrando que o Jean ameaçou lá no grupo do WoW, quem não votasse nele aqui na live ia ser excluído do grupo. Pô, ninguém vai dar nota, não? Não tem que dar nota do Falcone, não? É só no meu que tem que esculachar. Não, já deram aqui. Só tem nota 10.1. Só o Buquer que deu nota ali. Puxa saco ali, falou. O curso. A do Jean ficou melhor. O Pedro deu 0.1 pra nós dois, ó. Olha o comentário do Loreto. Falou da mãe. Ai, caraca, mano, mereço mesmo. Ai. E é isso aí, galera. Ó, a gente já reforça mais uma vez o convite para todos participarem na próxima sexta-feira. Jeão Cão. Desafiou aí, ó, o Cauê, o Lampião, o Cleitão. Ele tá aí rindo da cara da gente, ó. Acertou hoje, o Rafa. Teu pai deu 10 pra você hoje, hein? Valeu, pai. Obrigado. Não. É isso aí. É hoje ele escreveu meu nome, né? Em vez de botar um ou dois, né? Show. Genial. E aí, vamos agora para as nossas considerações finais. E aí, Jean, tu gostou aí do resultado? Gostei, cara, gostei. Ó, mentiroso da safado. Desenho safado, sem noção nenhuma ali, o cara fez machado na minhoca, até que deu pra salvar no final. Só que vocês são foda, né? Fazer no mouse, cara, no mouse é porra, caralho, mano. Isso foi definido ontem, 7 horas da noite, antes de começar o almoço do café. Vocês são filho da mãe, cara. E lembrando, ontem nós estávamos fazendo reunião para definir isso, você tava mandando áudio para mim, pro professor Anderson e pro Cauê. Só que, ó, o professor Anderson caguetou vocês, que ele falou que tava em reunião sobre a Battle. Ah! Ele caguetou vocês ontem. Por isso que eu sabia que tinha alguma treta aí, entendeu? Tem que instaurar uma CPI, velho. Que vazou até o cara fez o RAF. O cara fez o layout todo, o Rafael. Né? E aí, Jean? Quem tu acha que dedurou aí, ó? Ó, o cara tá até com o background ali do cara, ó. Ó. Não. Cara, vocês são foda, cara. E você vê que mesmo assim o cara não conseguiu terminar, né, cara? Quer ver que o cara é terminar lento o que termina na vida? Não termina nada, a gente abandona, larga, acabou o tempo, tchau. Tchau e bênção. Ai, cara. Eu acho não, mas que você sabe por que você terminou, né? Porque eu fiz um layout mais simples. Você fez landscape, você tem storytelling, o prazo tem que ser maior para projetos mais complexos. Então, é o que eu peço. Quando o cliente vem com um projeto para mim, eu peço um mês pro cara. Se você pede uma semana, ou um dia, dois dias, é porque o nego não tem verba para te chamar, aí te chama para projeto rápido. Com o meu caso, eu já peço logo um mês e, pô, gente, dá um tempo aí, entendeu? Tem que pesquisar, tem todo um, né? Então, planejamento. Ô, Falcone, a gente combinou, né? Que vamos deixar o Jean sempre ganhar, como o Maxwell falou. Pra ter live. Ele não senão, pode perder, cara, né? Senão acaba a diversão, né? Então o dono da bola tem que sempre fingir que tá ganhando. Pois é. Vocês são foda, né?
Mas ó, meu pai tá. Como é que é, pai? Ah, tá. Ó, é pra não esquecer que ele deu um curso de fotografia básica pro Jean. Ele veio fazer aqui. Pra melhorar essa TechPix que ele pôs aí. Aí. Tá bom, obrigado. Obrigado. Massa. E é isso aí. Vamos dar um salve pra galera. Agradecer aí, ó. 43. Valeu, galera. Obrigado, hein? Por ter chamado de novo aí. Curtir a live. Bom. Obrigado, Rafael. Obrigado, Jean. Valeu, mas eu fiquei sabendo que não vão me chamar mais, porque já é a terceira vez já. Os caras têm que passar vergonha ao vivo. Não dá, não. Valeu, Cleiton. Tamo junto, valeu, papai. Valeu, galera. Valeu, professor. Segunda, tamo junto lá no Conference. Nossa. Cauê, valeu demais. Todos nós. Vou botar o topete pra cá hoje. Vocês. Quero encerrar a minha parte aqui, agradecendo e dizendo assim para todos que estão assistindo, que esses dois caras aqui são artistas de verdade, para passar em uma hora, né, na brincadeira, nessa pressão, fazer o que eles fizeram. Só quem passou, todos nós aqui, quem passou aqui sabe o quanto difícil é. Então, parabéns para vocês dois. O trabalho ficou, assim, incrível pelo pouco tempo que vocês tiveram, né? E é uma honra estar aqui junto com você, professor Anderson, e você, Cleiton. Vocês são topetão. Tenho muito carinho por vocês, viu? Semana que vem, vocês estão na minha mão, rapaz. Semana que vem, o bicho pega. Planeta, se você quiser que eu faça com o touchpad aqui, a gente faz, cara. Não, semana que vem pode ter tablet, monitor bank, cadeira cadeirode. Não se preocupa, porque tudo isso aí vai ser bem importante para vocês. Porque eu vou assar vocês aí ao vivo. No fogo do meu inferno. Tá com muita maldade no coração, né, cara? E hoje, rapaz, depois de hoje eu tô assim, ó. Deu certo, então, hein? Revira a moto. Conseguimos desestabilizar o Jeão. Pronto. Fogo. Vocês são fogo. Mas é isso, então, né, professor? Vambora, então. Pegamos a estrada pra praia, bora. Valeu. Vamos trabalhar. Valeu, então. Valeu, galera. Pessoal. Um abraço. Boa, obrigado. Boa semana aí. Tchau. Valeu. Valeu.